No, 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 no. Seja convosco. Saudação de Jesus Cristo para Seus discípulos, sendo assim, um consolo ao vivo, um consolo ao vivo, depois da morte, da ressurreição. Ele saudou com paz, seja convosco. O profeta de Deus diz que o melhor presente que você pode dar é Deus te abençoe. Então, Deus te abençoe. Em nome de Jesus Cristo. Deus abençoe os nossos ouvintes que estão espalhados por aí, igrejas e lares, em vários meios né? lo, lo, locais. Nós agradecemos a Deus por podermos vos falar. Não é certo? Nós vamos ler a Bíblia, é, somente um versículo bem conhecido. Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça, para que possamos alcançar misericórdia e achar graça a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. É, os Hebreus 4,16 né? Cheguemos, pois, com confiança ao trono da graça para que possamos alcançar misericórdia e achar graça a fim de sermos ajudados em tempo oportuno. O Senhor Deus o nosso Pai, que está nos céus e está conosco e está em nós. Aceite a nossa gratidão por ainda termos tempo para glorificar o nome do Senhor, para ouvir a tua palavra. Isso é muito bom, Senhor, e nós pedimos. O Senhor aceitar a nossa gratidão pelo perdão dos nossos pecados e pela cura divina, em nome de Jesus Cristo. Amém. Assentai-vos, irmãos. As irmãs Ana Lídia e Ana Rita vão cantar Compensa Servir a Jesus. Compensa Servir a Jesus. E beleza, essa família abençoada, não é? Duas irmãs, três irmãs e uma prima. É uma família abençoada. Família, irmão Abílio, irmã Tracila. Deus abençoe essa gente, amém. Mas eu gosto de ver. A maneira que o profeta de Deus transmite experiências vivas entre ele e Deus. E de acontecimentos que de fato coordenam precursas. A segunda vinda de Jesus é um coordenador maravilhoso, chegando ao trono da graça. É ele disse: Olha que experiência! Eu posso vê-lo bater na porta agora nós vamos entender uma coisa de início ele disse que daria mil vidas dez mil vidas para impedir para avisar para as pessoas não irem para aquele lugar da perdição, aquele lugar da perdição, onde ele viu mulheres e homens perdidos. Então ele daria 10 mil vidas. Mas agora ele está no paraíso. Ele se transferiu para o paraíso. Tudo num período da morte entre a morte e a ressurreição que coisa maravilhosa e aquele contato que ele teve uma vez ressurreto com aqueles que ainda estavam do lado de cá na dimensão humana ele disse eu posso vê-lo Vê-lo maiúsculo. Vê-lo, que Jesus. Eu posso vê-lo bater na porta. Agora eu entendo assim que coisa que coisa tão familiar, tão familiar. Ele está contando para o seu povo, para a sua família. Nessa hora a gente esquece a fraqueza e lembra do que Paulo disse: Quando estou fraco, estou forte. Eu disse: Olha, vocês querem saber uma coisa? Quando estou forte, é sinal que estou fraco. E isso incentiva o espírito dentro da gente. Eu posso vê-lo bater na porta lá do paraíso, lá naquele lugar que estavam aqueles que através do, do símbolo do substituto, o sacrifício de animais, viveram para ele no Velho Testamento. Com toda a contradição, com toda a dificuldade de seres humanos, mas eles viveram para Deus. Para Jesus. É tão importante. Compensa servir a Jesus. Eles entenderam isso? O quanto compensou eles servirem a Deus, a Jesus, lá no Velho Testamento? Para onde foi o ladrão que pediu para lembra-te de mim quando entras no teu reino. Na, ali não é, Jesus disse, hoje mesmo estarás comigo no paraíso. No paraíso. Então foi na porta do paraíso que ele bateu. Eu, irmão Morana disse, eu posso vê-lo bater na porta. Agora, isso é para quem crê em profeta, no profeta de Deus, como nós cremos. Abraão e Sara estavam sentados lá atrás, Jó e todos eles dizendo: Sobe, eu creio que algo aconteceu na terra há um tempo atrás aconteceu Eu posso vê-lo bater na porta E eles abrem a porta Veja só quem aparece Só podia ser Abraão diz Sara, olhe aqui, ó. Olha aqui, Sara. Aqui está ele. Como ele, tra ele, tra ele traz isso de uma maneira tão familiar que a gente vê a cena. Sara, olha aqui, ó. Aqui, ó. A nossa fé não foi em vão. Compensa servir a ele. Compensou. E agora, aqui está ele. Aqui está o Cordeiro que foi morto desde a fundação do mundo. Como o Abraão sabia, hein? Conhecia o fundamento. Aqui está o Cordeiro que foi morto desde a fundação do mundo. Ah, não, não importa quantas vezes nós lermos isso. Agora o profeta continua dizendo: Posso ouvir Daniel olhar para fora e dizer: Espera um minuto. Espera um minuto. Essa é a pedra que vi ser cortada sem mãos da montanha. Ah, então aqui está ele. Eu vi a pedra, porque ele tinha interpretado o sonho de Nabucodonosor, daquela estátua, que tinha quatro reinos, né? e por fim a, a pedra rolou. Encheu a glória, a terra da glória de Deus, e Daniel viu aquilo, e ele, ele se empolgou que, que coisa! Compensou ser de Deus, compensou, compensa ser de Deus, compensa servir a Ele. Compensou eu tomar uma posição definida. É. Essa é a pedra que vi ser cortada sem mãos da montanha. Mas ele continua o profeta. Posso ouvir Ezequiel dizendo: Eu o vi como nuvens sobre seus pés quando ele estava vindo. Que reunião maravilhosa se transfira lá para aquele aquele acontecimento. De Jesus chegando no paraíso. Posso ouvir Jó agora sim. Ei, Jó, você exclamou e agora está aqui. Sei que meu Redentor vive e lá está Ele. Olha aí, Aleluia! Aleluia! Ele está aí. <laughs> Aleluia. Os patriarcas e profetas estão respondendo a ele. Posso ouvi-lo dizer: preparem-se, filhos, vocês morreram sob. sob. Uma boa fé, uma boa fé. Vocês acompanharam, continuaram o sacrifício que houve lá no Éden, daqueles cordeiros que foram mortos para cobrirem. Eva e Adão. Daniel continuou e aí veio vindo, veio vindo eles continuando. Então o que que Jesus disse? Vocês morreram sob uma boa fé. Vocês continuaram. Aquilo que começou no Éden. Vocês vieram pelo caminho provido por Deus, e eu abri um caminho agora. Ele disse: Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vem ao Pai senão por mim. Ora, ele se identificou como o caminho. Então, eu abri um caminho agora. Vocês vão voltar para receber seus corpos imortais. Aleluia! Em alguns minutos será o amanhecer. E temos que aparecer na terra. Temos que aparecer na terra. Está profetizado que no terceiro dia eu levantaria, depois de passar por essas experiências e trazendo o troféu do Velho Testamento. Os troféus do Velho Testamento Sara compensou Compensou, não é, Sara? Nós o servimos de uma maneira limitada, mas compensou. Compensou o crer. Você vai chegar essa hora, irmão. Irmão, você vai chegar nesse instante também de dizer: compensou. Compensou eu sofrer. Compensou o meu sacrifício. Compensou. Aleluia. Em alguns minutos será o amanhecer, e temos que aparecer na terra. Eles apareceram na terra, saíram do paraíso e apareceram na terra. O profeta continua. Ouço Abraão dizer: isso é, está na mensagem, Jesus glorificado. É. Ouça Abraão dizer, mestre, podemos fazer uma rápida parada? Eu gostaria de dar uma olhada na velha cidade e ver como ela está. Daniel disse: Eu gostaria de ir aonde tive as visões. É, eu gostaria de ir. Ele disse: Claro, pode sim. Estarei lá por vários dias. Conversando com meus discípulos e instruindo-os sobre as coisas do Reino de Deus, eu tenho que ungi-los e o Espírito Santo está vindo, eu, eu, eu vou ordená-los a ficarem em Jerusalém. Até que sejam revestidos do poder do Alto, do Espírito Santo. É o que eu estava instruindo os discípulos. E isso dá para nós. Eu tenho que ungilos los para isso. E o Espírito Santo está vindo dizer-lhes para pregar o evangelho e curar os enfermos por todo o mundo. Por todo o mundo. Isso é para você também. Isso é para nós todos. Ora, sim, para todo o mundo. A luz do dia veio. A luz do dia veio, como é bom assim, hein? em trevas, no escuro, e logo a luz do dia veio. Os anjos rolaram a pedra para longe. Uma grande coisa misteriosa aconteceu. Posso ver Caifás caminhando pela rua e dizer: Você conhece a história que estão contando sobre aquele homem ressuscitado dos mortos? Estão dizendo por aí. Eu os ouvi dizer que ele entrou direto. Em um prédio na noite passada e conversou com os discípulos. E assim por diante, vejo Sara e Abraão, namorados que nunca mais envelhecerão, de braços dados, caminhando pela rua. Isso é subir, né? claro. Caminhando pela rua e eu ouço Abraão dizer Sara, querida, olhe para aquele an antigo lugar. Você se lembra disso? Você se lembra? Sim, sim, eu me lembro, Abraão. Ora, eu me lembro quando encontrei Melquisedeque. Abraão disse. Eu me lembro quando encontrei Melquisedeque. Que coisa! Você se lembra? Isso dá para. Parar um pouco e pensar. Eu me lembro quando me encontrei com Melquisedeque. Eu me lembro quando eu me encontrei com Jesus. Eu me lembro do dia que eu fui batizada, batizado em nome do Senhor Jesus Cristo. Eu me lembro. Quando eu comecei a cantar e louvar a Deus e glorificá-lo. Sim, eu me lembro quando encontrei Melquisedeque, bem ali, o rei de Salém. Paguei a ele o dízimo de todos os despojos. Caifás diz, quem é este jovem casal? Parece que eu já os vi. Cuidado, Sara. Estamos sendo observados. Estamos sendo observados. Desapareceu... Como Cristo fez, atravessando as paredes, corpo glorificado, atravessando as paredes, sem possibilidade alguma, sem barreira nenhuma. Não, e esses problemas que às vezes você está enfrentando, Barreiras, paredes, são traspassados pela fé. O irmão Brana estava orando pelos enfermos e tinha ali um homem na cadeira de rodas. E não tinha como ele chegar lá. E sabe o que aconteceu? A parede abriu. Milipó passou com o homem na, cade com a, na cadeira de rodas. E depois a parede fechou novamente. Como estava antes. É? Isso está preparado para nós, indigno como eu sou. E você diz eu também, mas é isso que está preparado para nós. As paredes, as montanhas, serão como nada. Aleluia. Depois de quarenta dias, ele tirou seus discípulos dali e os abençoou e disse: Ide por todo o mundo e pregai este evangelho, este evangelho. Este evangelho que ouvimos, eu estou voltando novamente, eu estarei convosco sempre, até o fim do mundo. É o Espírito Santo, o dia que o Espírito Santo desceu em Jerusalém desde então ele não saiu mais da terra só vai sair o dia que subir aí a terra vai ficar sem o Espírito Santo é, vai ficar sem Jesus vai ficar sem Deus e que você pode avaliar essa terra sem Deus tudo que existe que o homem está aproveitando, regalando, foi Deus, é Jesus, são leis que ele criou. Mas quando ele sair da terra, vai nos deixar aqui? Não. Ele, ele deixou os do velho testamento lá no paraíso? Não. Mas lá estava tão bom? Não, não era lá. Vai deixar a sua igreja aqui? Não, também não. <laughs> a gente, a gente tem que crer da forma que é. De uma maneira simples, de uma forma que a gente encara aquilo. Ele começou levando os santos do Velho Testamento consigo, enquanto ele subia além da lua, além das estrelas, além do sol. Os santos do Antigo Testamento o seguiam. Aí sim. Ia cumprir o Salmo 24. Quem é? Quem é este? É o rei da glória, não é? Eu posso vê-lo indo além dos anjos e arcanjos subindo nas esferas, entrando na visão. Da Nova Jerusalém, Aleluia, ó oh, portas, abrem. Quem é este? É o Rei da Glória. Depois você lê o Salmo 24. Eu posso ouvir os anjos atrás dizendo: Quem é este Rei da Glória? E o Antigo Testamento disse, O Senhor dos Exércitos, poderoso na batalha. O anjo apertou o botão, os portões foram levantados. Jesus e os santos do, antiga, do Antigo Testamento caminharam diretamente para a cidade de Jerusalém. Oh Jesus, glória a Deus! O conquistador, todos os santos seguiam, seguindo, subiu ao trono e os apresentou, dizendo: Aqui estão eles, Pai. Aqui estão eles, pai. Ah, minha filha, você tem que se consolar com isso. Você é feliz. Ele disse: suba no meu trono e se sente aqui à minha direita, até que eu faça de cada inimigo os seus cabelos. Aleluia! Glória a Deus! Aí vem ah, pessoas que tinham revelação espiritual. Ele estava falando com pessoas que tinham revelação espiritual. Pensa um pouquinho. Por que você está me ouvindo essa hora? Por quê? É porque você tem a revelação espiritual. Você não está olhando para mim. Você está olhando para algo muito superior sem medida. Você, porque você tem revelação espiritual. Ora, o que seria de nós sem esta revelação espiritual? Nós estaríamos trancados nos sistemas que têm trancado as almas pelas quais o irmão Brana clamou, orou, prometendo sua vida e quantas vidas ele tivesse, ele viu uma águia presa numa jaula lá no, no orto. No jardim botânico, e ela estava depenada de tanto bater contra a grade. Ele disse: ah, se eu pudesse, tivesse um jeito, eu compraria essa águia, compraria a sua liberdade e a polia lá no alto da montanha. Soltaria lá, onde é sua casa, onde é seu lar. Foi tudo que ele pensou a respeito de nós. Destrancar e pôr lá no novo lar, o nosso lar. Na casa de meu pai há muitas moradas, e eu vou vos preparar lugar. Aleluia! Vale a pena servir a Jesus, irmãos. Diáconos, cantores, irmãos assentado, assentados aí, dando glória a Deus. Vocês não sabem o que significa a atenção a uma mensagem, a uma pregação. Isso significa... Uma adoração perfeita. Ele tirou muitas águias das gaiolas, das gaiolas dos credos, dos dogmas, da ignorância acerca do reino. Quem sou eu, Senhor? Quem somos nós? para nos opor a esta grande verdade esta grande realidade a interrogar quem somos nós crendo na palavra de deus crendo que jesus viria ele veio ele veio Eles creem na mesma coisa hoje, que Ele está voltando. Ele está voltando. O mundo está anunciando, 24 horas por dia, que Jesus está voltando. Você já sabia disso? Se liga qualquer aparelho, você vê a volta de Jesus. Você olha na rua, olha no mercado, você vê os dias de Noé. Está vendo os dias de Jesus. Como foi nos dias de Noé? Como foi nos dias de Sodoma? E você vê a Sodoma. Você vê os dias de Noé, as construções, os casamentos comprometidos. Política. Ah, Jesus! Ei. Recebemos uma revelação espiritual, ele está batendo nisso. Recebemos uma revelação espiritual de que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Agora, observe isso. Recebemos uma revelação espiritual. Isso não está escrito aí na parede, não está escrito em Hebreus 3, apenas, apenas isso, verso 8. Isso aí está na sua convicção. Na Sua revelação. Recebemos uma revelação espiritual de que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e para sempre. Por isso, compreis, compensa servi-lo. É. Compensa cantar. Compensa servi-lo. É. Seu poder está aqui agora porque a revelação espiritual de que Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje e para sempre está aqui, está em você. Seu poder está aqui agora. Ele está aqui agora. Você sente Ele aí, ó. Você está crendo nele de uma forma viva. Aleluia! Aleluia! Graças a Deus. É. Seu Espírito está aqui agora. E também, mais uma, sua cura está aqui agora. Você que está doente, onde estiver, esses pedidos de orações que são levantados, seu poder está aqui agora, sua cura está aqui agora, sua salvação está aqui agora. Perdoados são os seus pecados. Aleluia! Tudo que temos necessidade, bem aqui agora, o Espírito Santo, movendo-se no edifício, bem aqui agora, salvaria cada pecador, batizaria cada crente, curaria cada pessoa enferma. Sobre esta pedra edificarei minha igreja e as portas do inferno. Não prevalecerão contra ela. Amém. Amém, Jesus. Amém. Ora, Amém. Quer dizer, assim seja. Dá glória a Deus. Dá glória a Deus. Dá graças ao Senhor. Não se esqueça disso. Em nome de Jesus Cristo. Amém. Um abraço. Deus abençoe, Deus abençoe, Deus abençoe. Amém.